na balada basicamente toda sexta-feira. Toda sexta-feira eu tô lá, na balada. Famigerada balada. Cara, já fui mais, eu confesso. Já fui mais à balada. Hoje em dia, por um problema financeiro aí, às vezes a gente falta. Mas tinha muito tempo que eu não ia, eu fui quase no último mês aí. Todos os 20 semanas eu estava. É difícil quando você começa a pagar a conta e tem que ir pra balada. Tem que começar a equilibrar seu orçamento. Aí vai chegar uma hora que você vai ter que dar prioridade. Moro na rua ou vou pra balada? Eu acho que balada tem que estar sempre com alguém. Você não vai sozinho pra balada. Tem muita gente que aceita ir sozinho e tal, quer uma noite mais ousada. Eu não gosto. Eu acho que tem que ir com os amigos. Ou com alguém que você tá agarrando ali no momento, que eu acho que a balada é pra ser curtida a dois ou mais. Eu prefiro ir pra balada com um casal. Porque eu vou focada em dançar, em ficar, sei lá, um pouco bêbada e me divirto ali. Para de sair em casal. Não tem que sair em casal em balada. Fica em casa. Então, quando eu vejo casais na fila, eu já broxo na hora. Balada tem uma atmosfera diferente. Balada você fala com pessoas diferentes. Às vezes você tá ali no canto da balada, seu namorado tá lá, você olha pra ele, dá um joinha, tá de boca, continua conversando com outras pessoas. Furar fila em balada é foda, né, cara? Porque às vezes você chega lá e tá uma puta fila e seu amigo tá lá na frente, ou você conhece alguém da balada e fala, pô, tem um esquema aí, cola em mim, vou furar essa fila. Mas ao mesmo tempo, quando você tá na fila e alguém fura, você vira e fala, porra, filha da puta, velho, o cara furando fila ali na minha frente, eu tô aqui há 2 horas. Sabe por quê? Porque hoje sou eu furando fila, amanhã eu sou a próxima da fila que alguém passou na frente, sabe? Você não faz com os outros o que você não quer que seja feito com você. O que nos motiva aí na balada é o tal do fator surpresa. O fator surpresa é o seguinte: você vai toda semana no mesmo lugar, você tá lá no mesmo lugar toda semana. Aí tá, você tá lá na balada e não sei o que, tá com drink, dançando e tal. Aí eu aprendi que você pode cantar e dançar na balada e já é divertido o suficiente, sabe? Você vai estar lá, vai cantar com seus amigos, vai abraçar, vai olhar pra alguém e falar assim. Eu não danço na balada, mas porque eu não sei. Mas se eu soubesse, eu dançaria. Eu finge que danço, né? Assim, eu finge que samba, finge que danço tudo. Mas eu não tenho a menor ideia como é que dança. Eu tô até meio desengonçado. Na balada, você tem que achar que você tá dançando bem. Se você vai com a cabeça pra balada, já assim, putz, eu não sei dançar. Tô aqui estranho. Acho que você vai passar essa impressão que você tá estranho. Então, se você estiver feliz, se você estiver descontraído na balada, é o que você vai passar ali, tranquilo. Sim, eu acho que você vai sempre na intenção de agarrar alguém. Sempre tentei trazer técnicas do mundo corporativo. Eu tentava trabalhar com aquela técnica do risco presumido. É a questão de quando você faz vários investimentos, que você sabe quando é errado, mas se um dá certo, você consegue compensar todos os outros, e eu usava essa técnica. Então eu não saía para pegar mulheres, eu saía para tomar foras. E eu tinha o objetivo de tomar pelo menos uns 20 foras na noite. Se eu pegasse uma, valeu, né? A melhor técnica de flerte na balada é troca de olhares. Olhou, riu, não sei, eu acho que é o mais fácil. É assim, é a porta de entrada. Pensando assim, o que pode acontecer hoje pra fazer valer a minha noite, né? Aí é o chamado fator surpresa. O único cara hétero da balada gay que você foi, chega em você. Se for uma pessoa escrota, sei lá, se for agarrando na balada ou na rua, em qualquer lugar, eu vou odiar e vou mandar a pessoa tomar no cu e talvez tentar bater nela. Eu até ajudava meus amigos, cara, sempre, porque eu chegava em todo mundo da festa, logo no início da festa, e aí meus amigos tomavam coragem e, além disso, eles podiam puxar assunto com as meninas falando de mim. Nossa, cara babaca, né? Agora, se a pessoa chegar de boa, conversando tranquilo, mesmo se você não quiser ficar com ela, fazer uma piada, falar não e pronto. E quando você vai na balada dia de semana, você não pode ir pra balada pensando assim, porque amanhã às 7 da manhã tem que estar de pé, não sei o quê. Não, já tá a balada aceita. Então você vai lá, bebe, faz o que tem que fazer, chega em casa de dia e vai pro trabalho. Elegante, charmoso, toma um banho, passa um perfume do bom. A meta da balada é se divertir. Seja cada um garrando, cantando, dançando. Quem gosta de beber, bebe. Quem não gosta, não bebe. E o importante é você sair de lá satisfeito, saca? O DJ, você sabe o DJ que vai tocar, você sabe qual que é a música, você sabe tudo. Aí o DJ foi e mandou um Reitinho 1997 no meio da pista. Esse é o fator surpresa. Seja porque tocou sua música, seja porque aquela gata te deu moral, seja porque aquele gato te deu moral. O importante é sair feliz consigo mesmo. Morar sozinho. Acho que morar sozinho é aquilo que acontece quando você quer transar em paz.
pagar as contas. Acabou, vai pagar as contas. Eu, assim, eu não moro sozinho, mas se eu morasse sozinho, eu provavelmente moraria na rua ou na casa de algum amigo, porque hoje eu não consigo pagar minhas contas. Cara, quando eu fui morar sozinho, achei que ia ser o comedor, cara. Falei, pô, aqui vai ser a toca do amor, né? Vai ser o abatedouro. Porra nenhuma. Não rolou. Meu apartamento sujo pra...